Fala aí, galerinha do Acessibilidade BR, aqui é o Érico e bora pra mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, é uma descoberta nova aí do aplicativo. É um Sonic Visual modificado com o som do Super Mario. É isso aí, galera. Antes de dar prosseguimento aí com o tutorial, de demonstrar a instalação e de como é que você prossegue, fazer um pedido aí pra você, deixe seu like, né? Isso aí ajuda muito. E se inscreva aí no canal pra ficar a par de todas as novidades aí do nosso canal. Vamos lá então. Desbloqueando a tela. Eu estou usando um LG, tá? Um dispositivo da LG com sintetizador Smart Voice Vó Felipe, uma velocidade de 25% para que todos entendam. Mensagens. Bem, vamos aqui em apps. Eu vou procurar aqui o Drive. Chrome. Drive. Opa. Drive. Vou dar desktop. Atualizando. Visualizando como lista. Ó, vamos achar aqui, ó. Acesso. Sons do Super Mario no celular 029 Alpha APK. Você. Aqui, sons do Super Mario no celular. Dá dois toques. Drive. Ó. Abriu aqui. Sons. Deseja instalar este app. Cancel. Instalar. Instalar. Dois toques. O aplicativo será instalado, galera. É só dar alguns segundinhos aí pra ele, até ele instalar. App instalado. Concluído. Concluído, dois toques. Drive. Sons do Super Mario no Bom, ele pode sair aqui do Drive. Bom, agora a gente tem que desativar o som do Talkback. Para isso, faz o menu de contexto global. Menu de contexto global. Um arrasto para baixo e para a direita. Localiza o ícone configurações do Talkback. Dois toques. Configurações do Talkback. Som LG. Desliga o som. Desativado. Desativado. Pode voltar. Início. Pesquisa por voz. Tela inicial 1 de 1. Bom, vamos em configurações, ou no caso no meu que é ajuste. Apps. Ó, acessamos apps de novo. WhatsApp. Calculador. Android. Ajustes. Dois toques. Ajustes. Porque a gente tem que ativar ele lá em acessibilidade, beleza, galerinha? Rede sem fio. Chamadas. Vínculo. Eu tô rolando a tela. Tela. Pessoa. Acessibilidade. Dois toques. Acessibilidade. Galera, o negócio é o seguinte. Selecionar para ouvir. Acesso. Sons do Super Mario no celular. Desativado. Bom, o negócio é o seguinte, galerinha. A gente vamos ativar o aplicativo. Ele vai vir com sons que eu particularmente não gosto. Mas sim, tem como desativar e eu vou demonstrar pra você. Ó. Sons do Super Mario no celular. Desativado. Dois toques. Galerinha, no canto superior direito vai ter um interruptorzinho pra vocês ativarem, galera. Ó. Desligado. Dois toques. Utilizar sons do Super Mario no celular. No canto inferior direito vai ter o botão OK. Ou é o último item, né? Padrão. Padrão. OK. Dois toques. Welcome to Sonic Vision.
Me esperar a TV ativar. Navegar acima. Ó, é um som muito estrondante, né, galera? Vamos. Início. Pesquisa por voz. Tela inicial 1 de 1. Ó, veio com um sonzinho aí que é ruim, né, galerinha? A gente vai lá pro aplicativo. Para isso, vamos acessar a app de novo. Apps. Apps. Adequar. Ó, viu? Vamos rolar a tela. Calendário. Sons do Super Mario no celular. Bom, galera, eu vou dar DriveTalk no aplicativo. Ele vai abrir uma página no Google Chrome. Basta voltar, tá, galera? DriveTalk. Sons do Super Mario no celular versão 0.2.9 Alpha. 70%. 80%. 10%. Bom, já carregou. Este site os cookies foram analisados. Este site usa Bom, já carregou aqui a página. Vamos voltar, tá? Voltamos. Tá. Open Navigation Drawer. Sons do Super. Mais opções. Mais opções. DriveTalk. Ó, aí vai pra direita. Settings. Settings. DriveTalk. Send THL. Settings. DriveTalk. Entrou aqui em Settings. Varrendo pra direita. Navegar. Sonic Vision Setting. Audibility. Change THE Settings. Relato Editor Sound Themes. Events Armory. Entra aqui nessa opção, DriveTalk. Tá. Varrendo para a direita. Navegar. Audibility. Às vezes creem recorder. Pausar. Parar. Sem querer que abra as notificações. Audibility. Enable Audibility. Enable THE Audibility Feature. LG. Varre para direita. Audibility Volume. 100%. Aqui podemos controlar o volume. Eu gosto de deixar. Audibility Volume. Audibility 55%. Eu gosto de deixar aqui. Audibility. Enable Audibility Volume. Audio Themes. Ó, áudio. Showziane Audio Theme. Sonic Delete. Aqui você pode mudar, mas não é o foco do vídeo. New Audio Theme. Create a New Audio Theme with your WN Custom. Audio Themes. Ó. Audibility Volume. Enable Audibility. Enable THE Audibility Feature. LG. Vamos contar as opções, galera. Bom, essa aqui é 1, Audibility Volume. 55%. 2, Audio Themes. título. Showziane Audio Theme. Sonic Delete. Aqui 3, New Audio Theme. Create a New Audio Theme with your WN Customizations and Choice. 4, Export Audio Theme. Save your chosen theme to THE Device or Sário Idioters. 5, Import an Audio Theme. Shows THE Existing Audio Theme or F your choice from THE Device. 6, Delete an Audio Theme. Delete a custom theme. Themes which are created manually or have been imported from an another source. 7. Event Settings. Agora um título. Toggle THE Events. Turn on off THE Individual Events. A oitava opção, galera, da DriveTalk. Mas só lembrando, né, galera, isso aí é opcional. Quem não quiser desativar, tem todo o direito de não desativar. Eu tô ensinando para aquelas pessoas que não gostam desses sons, assim como eu. Navegar para cima. Aqui vai ser o seguinte, você vai desativar o segundo, o sexto e o nono, tá, galera? Settings. Accessibility Events. Clique. Play THE Sound Will Clicking on Submitting. LG.
Aqui é o primeiro. Touching TH Finger on TH Screen. Play TH Sound Will Touching TH Screen with your finger. LG. Aqui, esse segundo desativa, saudade do F-Talk. Desativado. Agora pro terceiro. Lifting up TH Finger from TH Screen. Play TH Sound Will Lifting your finger from TH Screen. LG. Aqui não precisa desativar. Focus Interactive. Play TH Sound Will Focusing on Interactive OR Clickable Control. LG. Quarto. Focus Non-Interactive. Play TH Sound Will Focusing on Non-Interactive Control OR Element. LG. Quinto. Gesture Start. Play TH Sound Will Starting a Gesture. LG. Aqui é o sexto, desativa, dando do F-Talk. Desativado. Aqui vamos pro sétimo. Gesture Finished. Play TH Sound Will Finishing a Gesture. LG. Não precisa desativar. Scrolling. Play TH Sound Will Scrolling on TH Screen. LG. O oitavo. Windows Touch Changed. Play TH Sound when a Windows Sheet Closed or Opened. LG. E o nono, galera, do F-Talk para deativar. Desativado. O seu aplicativo vai ficar que é uma beleza, galerinha. Só voltar agora. Tela início. Ó, aqui é ele. Ó, com sons muito bons. Google. Pesquisa Google. Pesquisa. Pasta. Google. Pasta. Mensagem. Apps. Acessa aqui rápido. Pescui. Radiosnet. Rolando a tela. Eu só. YouTube. Tele. Ó. Início. Criar pasta com. Adicionar a. Não, peraí. Troca de mensagens. Mas é isso aí, galera. Espero que tenham gostado aí. Se gostou, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Pausa. Parar. Falou, galera, e até o próximo vídeo. Acessibilidade BR. Acessibilidade é o nosso lema, galera.